difícil não poder te ver. O tempo e a distância entre nós não vão arrancar a vontade que eu tenho aqui no peito. Encontrar a minha própria.
humilhar apenas alguém querendo encontrar, e não é fácil. Faz sorrir ou faz chorar, o coração.
como agir. Preciso dizer, não quero te amar, nem iludir teus sonhos, vontades. Não posso assumir, dizer a verdade vai ajudar. Pare de insistir, porque eu quero te perder, pra me encontrar, viver e ver acontecer, me transformar. Se eu desaparecer, pode apostar que nada.
nova no pedaço, da composição do senhor Júnior Lima. Vamos lá? Vamos lá. Se não gostarem, reclamem com ele. Comigo mesmo. Mas fala com jeitinho pra não ficar triste. Vamos lá. Será que o tempo apaga o que foi dito e o que não foi? Será que tudo mostra nosso caminho? Mas se não for, a gente segue em frente. Por nós, a gente segue em frente. E talvez não seja assim tão fácil. Talvez assim seja melhor. Talvez cada um reme para um lado, mas os mares que sejam iguais aos meus e a gente segue em frente. Será que o tempo apaga o que foi dito e o que não foi? Será que tudo mostra nosso caminho? Mas se não for, a gente segue em frente. E o mundo olha por nós, a gente segue em frente. E talvez não seja assim tão fácil. Talvez assim seja melhor. Talvez cada um reme para um lado, mas os mares que te cercam. Os mares que te cercam talvez sejam iguais aos meus e a gente segue em frente.
falsas promessas, erros tão banais. Mas ninguém cede nem pensa em voltar atrás. Não tem que ser assim, tanto desencontro, mágoa e dor.
mais bonito que eu já li. Apresentar para vocês uma participação aqui especial desse quarteto de cordas. No violino, Ricardo Takahashi. No violoncelo, Marcelo Martins Vieira. No violino também, Marcos Scheffel. E na viola, Lucas Lima. Não só na viola, mas como escrevendo todo o arranjo de cordas. Essa próxima música que a gente vai tocar é uma composição da Sandy. É uma música inédita. Ela compôs ao piano, por isso vai tocá-la ao piano. Sei mais do que eu quis, mais do que sou, e sei do que sei. Do que eu quis.
coração dispara sempre que te vê. Eu mal posso entender como é bom te querer. Como é que eu posso ter coragem pra falar dessa paixão? Eu sei que vou morrer se você disser. Fico a sonhar com teu olhar e você dizendo sim. E o primeiro beijo de amor sem fim. Te amo tanto e não sei mais como é que eu vou viver em paz. Se tudo que eu preciso é respirar teu ar. Te amo. Sequer pensou que meu olhar fosse de amor. Meu coração dispara sempre que te vê. Eu mal posso entender como é bom te querer. Como é que eu posso ter coragem pra falar dessa paixão? Eu sei que vou morrer se você disser não. Então fico a sonhar com teu olhar e você dizendo sim. E o primeiro beijo de amor sem fim. Te amo. Tatuar
tatuagem sobre a pele. Te levo sempre em meu olhar, não gosto de te procurar. Entre meus lábios sinto a falta de você. E assim profundamente meu, pra que pensar que existe a Deus? Agora a gente tem uma participação muito especial, neste especial. E é um cara, assim, que trouxe um talento, a musicalidade, a energia boa dele, a simpatia toda para esse nosso acústico e somou de uma maneira incrível, transformou a nossa música. Vocês vão ver só como rolou, muito bacana isso aqui. Com vocês, Marcelo Camelo. E que elegância! Olha a elegância do rapaz! Marcelo Camelo! Boa noite a todos! Olha, eu não sei quanto a vocês, mas para mim é uma honra enorme estar aqui essa noite, viu? É um prazer imensurável para mim. Esse convite me deixou emocionadíssimo. Verdade. A honra é toda nossa de receber você. A noite cai, o frio desce, mas aqui dentro predomina esse amor que me aquece. Protege da solidão. A noite cai, a chuva traz o medo e a aflição, mas é o amor que está aqui dentro. Acalma meu coração. Passa o inverno, chega o verão. O calor aquece minha emoção. Não pelo clima da estação, mas pelo fogo dessa paixão. Na primavera calmaria, tranquilidade, uma quimera. Queria sempre essa alegria, viver sonhando, quem me dera. A noite cai, o frio desce, mas a
dentro predomina esse amor que me aquece, protege da solidão. A noite cai, a chuva traz, o medo é a aflição, mas é o amor que está aqui dentro, que acalma meu coração. Passa o inverno, chega o verão, o calor aquece minha emoção. Não pelo clima da estação, mas pelo fogo dessa paixão. A primavera calmaria, tranquilidade uma quimera. Queria sempre essa alegria, viver sonhando quem me dera. Outono é sempre igual, as folhas caem no quintal. Só não cai o meu amor, pois não tem jeito, é imortal. Outono é sempre igual, as folhas caem no quintal. Só não cai o meu amor, pois não tem jeito, não, é imortal. É imortal, é imortal. A noite cai, o frio desce, mas aqui dentro predomina esse amor que me aquece, protege da solidão. A noite cai, a chuva traz, o medo é a aflição, mas é o amor que está aqui dentro, que acalma meu coração. Passa o inverno, chega o verão, o calor aquece minha emoção. Não pelo clima da estação, mas pelo fogo dessa paixão. Na primavera calmaria, tranquilidade uma quimera. Vivia sempre essa alegria, viver sonhando quem me dera. Outono é sempre igual, as folhas caem no quintal. Só não cai o meu amor, pois não tem jeito, é imortal. Outono é sempre igual, as folhas caem no quintal. Só não cai o meu amor, pois não tem jeito. Caem no quintal. Só não cai o meu amor, pois não tem jeito, é imortal. Outono é sempre igual, as folhas caem no quintal. Só não cai o meu amor, pois não tem jeito, não, é imortal. Privilégio pra mim, muito obrigado. Marcelo Camelo, gente. Thank you.
que vem me fala pra namorar com você. Com você também senti que alguma coisa aqui dentro começou. Estou dormindo mais, já não saio com os amigos. Sim.
da Cocktail Drum, senhor Júnior Lima. Agora a gente tem uma participação muito especial. Ela veio trazer mais uma participação especial. Ela veio trazer todo aquele talento, aquela voz, aquilo tudo aquilo para tudo. o nosso acústico. Com vocês. Com vocês, Ivete Sangalo, senhoras e senhores. Linda! Ivete! Deixo para você o meu lugar. Olha, poucas pessoas têm a oportunidade de ficar no lugar de Sandy. Alegria para mim estar aqui hoje, nesse momento tão especial, tão significativo para a música brasileira. Eu fico honradíssima de cantar com vocês. Muito obrigada pelo convite. Para mim é uma honra muito grande. Estou até emocionada. Pescoço, dá um beijo no meu queixo e geme. Que o dia tá nascendo e não chamando pra curtir com ele. Eu adoro esse sorriso bobo e a tua cara de assustada ver. Enrosco meu pescoço e não quero mais pensar em nada. Só comigo, baby. Enrosco seu ouvido em minha boca, que eu te boto tonto. Desliza sua mão no meu cabelo, aperta minha nuca. Sua cara de assustado. Enrosco meu pescoço e não queira mais pensar em nada. É verdade. E, porra, cantando melhor do que ninguém, né, Sandy? Eu, não. Ilusão.
eu vou desafiar seu coração. Você vai me procurar, não volto, não. Vou te desafiar, provocação. Não quero mais te amar. Você desperdiçou o amor, partiu e nunca mais ligou. Você me complicou, usou, fugiu com a minha paz. Nunca mais eu digo bem.
Ele é o último projeto da carreira em dupla, né, de Sandy Júnior. Então, só isso já o torna especial. Há um certo tempo a gente tinha vontade de fazer uma acústica MTV, mas a gente nunca achava que... A gente não tinha chegado aquele momento que a gente falava, é agora, sabe? Tem que fazer. Sempre... Não, no futuro, acho. Ainda não é a hora. E quando a gente sentiu que era a hora, por coincidência, foi o mesmo momento que a gente sentiu que a necessidade de fazer trabalhos individuais e que era o momento da gente encerrar o nosso trabalho em dupla. Tudo levou a gente a tomar essa decisão agora. É um momento pelo qual a gente está passando, e acho que chegou a hora de cada um buscar o seu caminho. A gente não teve nenhuma briga, não teve nenhuma gota d'água, alguma coisa que dissesse pra gente, ah, agora vocês têm que se separar. Não, foi um movimento interno e uma coisa que foi acontecendo comigo e com ele ao mesmo tempo, nós dois. E aí a gente chegou, olhou um pra cara do outro e já sabia o que que era, sabe? E o Acústica MTV tem um sabor especial, né? Já existe essa coisa de revisitar as coisas antigas. Essa é a banda, falta só uma backing vocal. E a gente tá pensando em colocar um quartetozinho de coro. Os ensaios começaram lá na minha casa. Eu tenho um estúdio do lado do meu quarto. E a gente ensaiou ali, tirou o sofá, afastou as coisas, montou a galera. Acabava o ensaio, a galera ia embora, e eu continuava lá no estúdio até 11 da noite, meia-noite, tocando, pensando, puta, tendo ideia. Refrão antes do solo. 1, 2, 3... Mais ou menos tem uma ideia de arranjo de 16 músicas até agora. É mais ou menos essa formação, vai ser simples e pequeno de formação. E a gente precisava achar qual que ia ser a cara desse nosso acústico. Então nas primeiras músicas você chuta pra qualquer lado, assim. E aí foi indo e não foi difícil de fazer o grosso, assim. Depois o lapidar, que é a parte mais complicadinha, que você vai coisinha por coisinha e... E aí tem que ser chato, é o pente fino. No primeiro dá uma zoada. Porque ele não trava a corda, você faz ficar meio esquisito. Ah. Faz a sua, quer ver? Aí, ó. Entendeu? Era o finalzinho, ó. Faz a primeira depois. Pode ser sequinho. Que a gente foi fazendo os arranjos e o pessoal já estava tão dentro, assim, a banda, o Júnior, meu irmão, e o Paul, né, que os dois produziram esse acústico, estava todo mundo tão integrado já que as coisas iam fluindo, assim, com uma facilidade e tudo ficando com a mesma cara, apesar de ter várias músicas que são bem diferentes umas das outras, mas deu uma cara, uma identidade pro repertório, ficou bem legal. Ensaiou acusticamente, que eu nunca fiz. Assim, todo mundo ficou na roda, olhando um para o outro, sem microfone, nada microfonado, assim. Eu acho que esse foi sensacional, porque todo mundo ouviu, não precisava no início para usar headphone, nada. E os arranjos foi criado assim, sutilmente, de ouvir um para o outro. Era muito imediato, todo mundo olhando. Tem
que eu tô falando. Fica aqui. É fila de cara com cabelo encaracolado. É, eu pra isso. A gente foi super bem tratado na casa deles, tudo. A gente é sempre bem tratado, sempre com muito respeito, com muito carinho. Eu acho que isso é uma coisa que torna o ambiente muito agradável e que a gente consegue se sentir super bem. E aí? Chegando pro ensaio, né? Mais um. Vambora. A dimensão do Sandy Júnior, assim, é um negócio que até hoje assim, eu nem sei direito o tamanho que é o negócio, porque é um negócio, é uma coisa muito grande, assim. Aí você chega aqui e tem uma estrutura, tem uma infra que são poucos artistas no Brasil que conseguem proporcionar, muito pouco. A gente tá usando dois violonistas e eu tocando violão também. É um batera, baixo, uma backing vocal e o pianista. Alguns já entraram mais tempo do que outros e tal. A mais antiga aqui na banda é a Tati. Eu entrei em março de 2000. Foi o ano que eles decidiram colocar backing vocal no, na banda, que eles estavam sentindo falta de ter um apoio, o repertório estava exigindo, né? Nesse último disco foram três músicas nossas que acabaram entrando. O Estrangeiro de Amar, que é minha, do Júnior e do Otávio. Eu tô na banda há uns 4 anos. Aí desde essa época eu tô aí vivendo meio que uma fase de transição deles, assim, né? Foi interessante ver isso, assim, viver essa fase. Desde as últimas turnês, que já era um sinal assim de sair da adolescência, do infanto juvenil. E eu tô feliz de viver, assim, de ter esse privilégio de estar nesse momento, assim, de participar. São todos amigos que só entraram no início porque tocavam muito e hoje estão porque tocam muito bem e porque são muito. A gente acabou virando uma família, uma turma boa. E todos os filmes de amor que eu já vi passar, passaram. Pô, tá bonito, hein? E aí, gente? Juventude bonita. Tudo bom? Valeu, Samuel. Isso aqui. Legal. Beleza. E aí, meu velho? E aí, rapaz? Tudo bom, cara? Tudo bom, cara. Porra, bem-vindo aí, mano. Obrigado. Tinha que ser alguém assim, meio inusitado pra fazer parceria com a gente, que ninguém imagine, assim, sabe? Alguém muito maneiro, bonitão, boa praça. Sandy, prazer. Ah. E aí, tudo bem? O Juninho falou com você por telefone, né? Meu irmão falou com ele por telefone e já no mesmo dia já respondeu que sim, né? Fiquei sabendo que você pediu pra cantar 4 estações. Eu pedi muito, cara. Pô, vocês ficaram me enrolando, falando. Pô. Mas é que eu não imaginei que você fosse querer essa. Cara, eu adoro, cara. Vocês não têm direito de achar aquilo bobo, cara. Porque meu coração é bobo, então, cara. Eu sou fã das canções que eles cantam. E sou fãzaço dessa letra da Sandy. Fiquei sabendo que a letra era dela, eu não sabia. Cara, eu tava tocando ela lá no jeito no hotel. Eu não sou tocar pra você daqui, não sei se ficar querendo tocar ela assim não, eu vou tocar porque eu achei bonito, sabe? Eu quero tocar. Mas não é nada assim não, é só pra ficar delicado assim. Sem graça com tanta gente aqui. A gente tinha tido a ideia de mandar tudo pra você, pra ele, é tudo pra você, pra ele. E era o que a gente imaginava, que fosse um pouco mais próximo do som dele, dos Los Hermanos. Aí... quando ele falou de cantar 4 estações, eu, meu irmão e o Paul levamos um susto, assim, 4 estações, mas essa é antiga, né? E aí ele chegou aqui agora e tocou a música e a gente ficou... como deu certo, como casou bem. Traz medo e aflição, mas é o amor que está aqui dentro que acalma meu coração. Passa o inverno, chega o verão, aquece minha emoção. Agora parece que a música não é antiga, mas parece que ela é nova, então deu certo. Sandy, o tempo é uma abstração, né? O tempo não existe aí. Cara, foi um processo longo, eu diria, de se abdicar dessas coisas, assim, de largar a mão de tudo. Eu meio que fiquei de quarentena mesmo, larguei mão da minha vida, deixei de fazer
praticamente tudo, assim, só pra ensaiar e ficar em cima disso. Mas foi um processo muito legal, que aproximou mais ainda todo mundo. E na gravação vai ser mais ou menos isso. A conversa que eu tive com a Sandy e com o Júnior foi a respeito de posicionamento deles no palco. Vocês dois têm que estar confortáveis. E uma das ideias que a gente teve era mudar um pouco a geografia de vocês. Vocês não trabalharem paralelamente e sim um de frente pro outro. Se... Nossa senhora! Não, eu acho que como é que tá o negócio? Não, é porque eu acho. É gostoso o olho no olho. É bom, é prático, eu gosto. Tanto é que a gente faz assim, pra ficar todo mundo se olhando. Mas fale-me mais sobre isso. A gente tá sempre um do lado do outro e olhando pra frente. Aqui não tem frente, né? Tudo é a frente. Seria mais ou menos uma analogia com o início da separação, o último projeto. Uma onda mais ou menos por aí, eles gostaram muito da ideia. Eu acho legal porque tira um pouco também essa questão de dupla. Quando você fala caminhos, dupla, né? É sertanejo. É. Sabe? E é um problema até que hoje, sempre teve, dupla, sacou? Cara, achei lindo o cenário, acho que tá um climão, assim, tudo, desde as cores, a iluminação tá super legal, tá uma coisa mais escura, assim. Eu preciso fazer uma confissão, esse cenário não foi fácil, não, porque além da responsabilidade que é não só fazer o acústico deles, mas o último registro de vídeo da dupla, a gente tinha que trazer a dupla pro ambiente MTV. Então a gente partiu de um briefing meio brega, mas o briefing é meio chique. Chique, porém sem ser brega. Então a gente tinha que trabalhar com essa margem que é bem complicada, é bem fininha a margem. Ah, bonito, né? Tá lindo, né? A primeira vez em que eu olhei pro cenário, pra tudo, foi no monitor. Eu entrei, já entrei na salinha de vídeo e olhei no monitor, assim, monitor enorme, né, que tem lá. Aí eu falei, caramba, que coisa mais linda. Na real, ele é muito simples. Porém, pra vídeo, ele funciona muito bem. A luz aceita, o cenário aceita muito bem a luz. E a gente trouxe luz pro cenário, trazendo peça cenográfica, que é esse tapetão de luz, que é a grande brincadeira desse projeto. Com licença? Como é que é? Tudo bem? Tudo bem, obrigado a você. Tudo ótimo. São seus amigos? São meus amigos. Dentro da música pop, ele é um nome muito importante no Brasil. E a gente faz música pop. O Lulu, ele tem um... Cara, tudo que o Lulu faz
as coisas dele são muito boas, eu gosto muito. Ele é um puta músico, o que pra gente é muito importante, não é um cara que tá aí à toa, entendeu? Fenomenal! Corta! Com a gente ele sempre foi muito carinhoso, eu gostei muito. Desde a primeira vez que eu vi, assim, que conheci pessoalmente, sempre tratou a gente muito bem, sempre muito carinhoso. Quer mais um take desse? Vocês e dar umas passadinhas. Pode passar. Pra eu ficar um pouquinho mais confortável, que é uma coisa nova que eu tô querendo. Tá, lógico, tá? Tranquilo. Claro, fazer mais uma, gente, agradeço. Vamos fazer, quando você quiser. Eu só quero estar no teu pensamento, dentro dos teus sonhos e no teu olhar. Tenho que te amar. A gente já teve um encontro uma vez com ele no palco. A gente já se encontrou outras vezes, mas no palco a gente rolou uma vez num show nosso lá no Rio. A gente chamou ele pra dar canja e foi fantástico. Pô, o Lulu chegou com a camiseta da equipe, Sandy Júnior, sabe? Vestiu mesmo a camisa de verdade, literalmente. A gente cantou lá 3 músicas. Foi uma energia muito boa, a gente se deu super bem. E aí ele ouviu Você Pra Sempre, gostou e falou: ah, mas eu, ó, posso só tocar em vez de cantar? Falei, você que manda, faz o que você quiser. Se quiser só chegar lá e ficar parado no meio, tá bom. Qualquer coisa é só gritar. É uma coisa. Agora fecha de novo. Dá licença. O ensaio geral é muito importante pra gente, porque é a primeira vez que a gente coloca absolutamente tudo funcionando junto. Os músicos, o repertório, a luz, o cenário. E dessa vez a gente teve plateia, que foi um acordo que a gente fez com o pessoal da equipe de Sandy Júnior, porque é uma forma da gente, deles inclusive, estudarem a dinâmica do repertório. E aí, galera, boa noite. Vamos lá. Agora em primeira mão pra vocês, hein? Tá vendo só? Ó, obrigada pela presença de todo mundo. Obrigada mesmo pela força. Um carinho aqui nesse dia tão especial pra gente. Lance desse show é a retomada da carreira, assim, que é tocar músicas de todas as épocas. Por muito tempo, algumas coisas a gente até não gostava muito de tocar no assunto, sabe? Aquelas músicas que você já tem meio que vergonha, assim, e tal. E hoje em dia já não, né, meu? Porque o tempo passou, muita coisa que tá nesse acústico, as letras, as mais antigas, realmente não falam mais com a gente hoje em dia. Mas tem algumas que a gente fala, não, mas essa dá pra fazer, porque essa tem um motivo especial. Essa aqui a gente resolveu agora no camarim que a gente vai fazer, então... Você vê que é super, né? Super produzido. É uma boa mistura que a gente fez, tem bastante coisa antiga, coisas que a gente nem imaginava que fossem caber no repertório. Tem coisa assim, sabe, de... Que cor cê foi fazer no mato, Maria Chiquinha? Que cor cê foi fazer... Passado, aquela coisa que hoje em dia você ouve e fala, nossa, olha o que eu tava fazendo. Eu precisava cortar lenha, genar o meu bem. Eu precisava cortar lenha. Por exemplo, a música Com Você, a letra nem se encaixa mais hoje em dia. É uma letra infantil, inclusive, né? Porque é uma versão da música I'll Be There, que foi feita quando eu tinha 10 anos. Então,
não encaixa muito eu cantando essa música, mas com arranjo novo e tudo, a gente resolveu assumir isso e falar, ah, vamos lá, dane-se que a letra é antiga, que a letra é infantil, e daí? Faz parte do nosso repertório, vamos lá. E aí a gente queria colocar umas músicas inéditas. Quer dizer, se é que vai ser surpresa mesmo, vocês vão gostar, né? Porque... Que é? Da música? Foi ele que fez a música, tá? Qualquer coisa fala com ele. Se não gostar, fala pra mim, só que fala com jeitinho pra não ficar chateado. Por coincidência, é uma composição minha e uma dela. Que ela compôs no piano, é a que ela tá tocando piano no piano no acústico. Vocês não queriam a Sandy tocando piano? Ai, meu Deus, que nervoso. Olha a expectativa. Essa música também é nova, inédita, e dessa vez quem fez foi a Sandy. Muito obrigada. Se não gostarem, dessa vez falem comigo. Vamos lá. Sei. E tem uma outra que meu irmão compôs também, que chama Talvez. Não, Segue em Frente ou Talvez? Eu não sei como ficou o nome ainda. Segue em Frente, né? Segue em Frente. Que são coisas muito recentes, tanto é que a gente nem tinha definido direito o nome ainda. Será que o tempo apaga? O que foi dito e o que não foi. É muito interessante que as composições da Sandy, por exemplo, essa música dela que a gente está fazendo, Abrir os Olhos, ela combina mais comigo do que com ela. E a minha música que a gente vai fazer inédita combina mais com ela do que comigo. É muito engraçado, cara. Você tá num projeto que você está revisitando tantas coisas antigas e falando tanto do passado, trazer uma coisa do presente e que mostra um pouco do que a gente é agora e o que a gente deve ser daqui pra frente. A primeira noite de gravação foi uma surpresa, porque você não tinha a Ivete antes, a gente fez uma passagem à tarde com ela. Fui dormir 3h30, acordei 8h30. Plim! Umas 2 horas depois que eu tava acordada, comecei a sentir uma... Sabe quando você sua frio? Você tá com a sensação de febre? Comecei a suar frio, falei, Sandra! Minha babá, tô passando mal. E eu deitada lá na cama. E eu comecei a pensar, meu Deus, os meninos estão lá me esperando no acústico. Sabe, Dilma, eu vou vomitando nesse avião, mas eu vou. Eu adoro esse sorriso bobo e a sua cara de assustado. Enrosco meu pescoço e não queira mais pensar em nada. No carnaval eu encontrei com ela lá em Salvador e já fiz a prévia, assim. Você sabe que Juninho é farrista retado. Aí tava em Salvador, eu falei, vamos fazer um jantar lá em casa. Aí foi uma turma, aí ele, no meio do jantar, ele, eu tô com um projeto aí, não sei o quê. Eu falei, ó, seguinte, ninguém sabe ainda, mas a gente vai fazer uma acústica no TV e teu nome tá na lista lá. Ela, tô dentro, só falar quando e tal. Um plus aí, aí quando ele me mostrou, eu pirei. A banda, todo mundo assim, coladinho, afinadinho. Tá linda, vai se arrumar, ó. Pra que se arrumar, menina? Nós já tá pronta pro DVD. Eu acho que eu que preciso me arrumar. A gente procurou deixar bem natural, bem simples. Pra que ficasse também mais atemporal, né? Uma coisa que daqui a 5 anos você, né, todo mundo possa ver o DVD e vai ter uma imagem bacana e tal. E aí, se tiver alguma que você goste também, a gente... Posso depois... Claro. E a gente pensou também em trabalhar com joia, um anel bonito. Não uma coisa que chame muito a atenção, mas não sei, um, né? A gente tem umas coisas, mas a gente pode ver também uma, sei lá, uma solitária de diamante, um anel bonitinho, né? Tá. Alguma coisa relacionada à joia pra dar uma... Brinco. Eu uma levantada. Tá? É? É. Tá. Te perder pra me encontrar. Nada vai me sufocar. Amigos, quando eu ir pro palco, vamos lá. Vamos chutar e chutar. Vamos lá. Ó, credenciais no bolso. Só pra vocês olharem aqui. Eu ia falar com todo mundo. Tá? Vamos lá. Vamos lá, hein, gente. Só um minutinho. Deitar essa coruja aí, velho. Tchau, tchau, tchau pra você. Então vocês me dão aqui que estão juntos. Seguinte,
Vai começar, nego. E aí? Paulo, preciso de outro direct. Já era. Temos um CD pra gravar agora. E um DVD. Bom, sejam bem-vindos ao Acústica MTV Sandy Júnior. Vambora! Aquela da tarde, que eu queria... Apesar que não era, mas que legal voltar no... É, voltar no bonito, né? É, eu ouvi pela primeira vez agora, você acha? Ah, é? Então foi que é mais uma maquetinha. Você deu uma regência mesmo. Eu sabia da ideia, assim, a gente fez no piano, ele falou o que ia fazer, mas...